Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Jardim 566. Estamos hoje na cidade de Barbosa, São Paulo, e vamos dar prosseguimento aí na nossa viagem. Vem comigo e vamos lá. Então, galera, estamos saindo aqui da cidade de Barbosa, então. Rodovia Assis Chateaubriand, SP425. Vocês estão vendo que eu estou olhando a placa, né, galera? Mas eu já sabia que Assis Chateaubriand era, agora o número eu não lembrava. E é isso aí, pessoal. Estamos fazendo uma viagem aí para o Nordeste, sentido, estamos indo sentido Natal, Rio Grande do Norte. E durante essa viagem vai ter vários vídeos aí que a gente vai estar mostrando para vocês, beleza? Ali na frente, estamos indo aqui então agora, saindo de Barbosa aqui, pernoitamos aqui e estamos indo sentido São José do Rio Preto, Araxá, já em Minas, né? Aqui na frente agora vamos ter o Rio Tietê. É um lugar lindíssimo aí. Até liguei a câmera já saindo ali por causa disso. Tem várias bancas na beira da estrada. E é isso aí, galera. Espero ter gostado dos vídeos. Estamos tentando ver se conseguimos dar algum, mostrar algumas coisas diferentes para vocês. Essa viagem vai mostrar bastante coisa. Na sequência, depois dessa viagem, nós vamos estar de férias. E então a gente vai poder estar mostrando também, de repente, algumas coisas na nossa região, algumas viagens com a família. Vou mostrar um pouco para vocês também, galera. Então aqui é a ponte do Rio Tietê. Tem um pardal ali, ó. Vou tirar o pé. Muito bonito lugar aqui, galera. Bonito demais. Se gostar do vídeo, já deixa seu like, inscreva-se no canal, você que está chegando. Inclusive, galera, seja bem-vindo a todos vocês aí que eu não tenho, que muitas vezes eu nem sei o nome de quem está se inscrevendo, né? A gente não tem como controlar os inscritos, né? A gente até tem como saber, às vezes, alguns que entram, outros que saem, mas na geral a gente não tem como saber. Então, a todos que têm entrado no canal, têm ajudado o canal a crescer aí, meu muito obrigado mesmo aí, por estar nos fortalecendo aí, o canal crescendo todo dia, beleza? Então, vocês aí que já são inscritos também, vocês que nos acompanham desde o começo ali, meu muito obrigado por nunca desistir de nos acompanhar. Eu sei que às vezes tem os vídeos que são chatos, mas a gente tem que mostrar nosso dia a dia, né, galera? Então não é fácil ter um conteúdo aí pra mostrar. Então a gente acaba mostrando nossa rotina. E eu sei que às vezes tem gente que não gosta muito, às vezes se torna chato que a gente já mostrou alguma coisa semelhante. Mas estamos sempre tentando melhorar aí. E é isso aí, galera. Tem um posto de fiscalização aqui na frente, não sei se está funcionando. Vou dar uma olhadinha. Centro Turístico Nova York. Nova York. Tem um centro policial aqui, Polícia Rodoviária Estadual de São Paulo. Parece estar fechado, abandonado. Aqui do lado direito lá é o centro turístico ali, ó. Então estamos carregados para Rio Grande do Norte, galera. Essa viagem aí vai dar o que falar. A gente vai filmando, vai mostrando para vocês lugares que a gente não mostrou ainda, né? E é isso aí.
um abraço especial aí, Claudinei Alex, nosso inscrito do canal. Claudinei aí tá sempre nos acompanhando, comentando todos os nossos vídeos, sem exceção. Quero mandar um abraço para toda a galera que nos acompanha, né? Se tiver algum inscrito de Barbosa, se tiver algum inscrito de São José do Rio Preto. Olha um tatu aqui, galera. Não sei se vocês conseguiram ver do lado direito aí, ó. Eu até tirei o pé, que eu não gosto de matar os bichinhos. Ele voltou ali. Um tatu no meio da rodovia. Freou ali, eu acho que o camarada aqui não gostou muito, galera. Ele teve que frear também, ele não sabia o que eu tava freando. Então, felizmente aí, eu não queria matar o bichinho, né? O pessoal não gosta de frear, vai fazer o que, né? Faz parte da brincadeira. Então, depois lá na frente lá temos a BR-153. Agora eu olhei a placa ali e lembrei pra falar. Tem a BR-153, se pegar pra esquerda, galera, vai sair em Frutal ali, vai sair em Prata, Uberlândia. Nós vamos pegar para a direita, né, sentido Uberaba. Nós vamos pegar sentido São José do Rio Preto, Uberaba, Araxá, já Uberaba, Minas Gerais, e Araxá, Minas Gerais. Então esse é o nosso trajeto aí da rodovia, que um lugar bonito, como a gente sempre fala, um lugar mais lindo que o outro. Aqui tem muita produção de gado aqui, muita criação de gado e produção de cana-de-açúcar, bastante coisa também. Essa é a produção da região. Dá um abraço pro meu amigo Malassombrado aí, o Malassombrado aí já vem uns tempos aí, Chico. Conversou, acabou dando um boné pra ele lá, e ele tá fazendo vários vídeos aí com o nosso boné do canal Jardim 566, o Malassombrado, um cara parceiraço nosso aí. Então, galera aí que não conhece, dá uma espiadinha lá no QRA Malassombrado no YouTube. Cara divertido, tem um drone lá, ele faz uns videozinhos de drone. Bem legal aí, galera. Um abraço também pro nosso parceiro Marinheiro da Estrada, o homem do Mercedão, do baú Mercedão lá. Gente boa pra caramba, ele e a Leila, sua esposa. Um abraço pra eles. Um abraço pro Fagner RJ, youtuber também lá do Rio de Janeiro. Zé Carlinhos, grande Zé Carlinhos de Poços de Caldas, Minas Gerais. Um abraço pro Ivan Chofer. O Ivan Chofer é nordestino lá também. Tem um canal no YouTube. Dê uma olhadinha. Ivan Chofer. Galera, eu levantei a. Mas levantei agora há pouco, faz, né? E tu parece que tô me gripando, galera. Esse calorão aí, ar-condicionado, sabe como é? Tô me sentindo meio estranho, mas vamos ver se não é. Tomara que não seja a gripe. Quilômetro 256 agora, tô ali na plaquinha ali. 7 horas e 25 minutos, 24 graus. Mandar um abraço também pro Alexandre e a Nana, um casal aí, tem um canal no YouTube chamado Nós na Estrada. Ele que anda num baú também, no 1113. Uns videozinhos legais deles lá, top. Dá uma visitada lá que vocês vão gostar, galera. Tem o Daniel Garcia, canal DG, ou Daniel Garcia, agora não lembro o exato, mas é Daniel Garcia também, canal no YouTube. Deixa eu ver outro, não quero esquecer de ninguém. Douglas, o Douglas também, nadando com jacarés.
Galera, é tanta gente aí. Essa galerinha que eu falei do YouTube aí são a galera que fazem parte do grupo Youtubers Diesel na Veia, criado pelo nosso amigo Marinheiro da Estrada. E ele criou lá pra gente poder interagir, né? A galera que tá começando poder pegar algumas dicas, a galera que já tá na correria aí, passar as dicas e aprender também com os novos, né? Que sempre tá, tem alguma coisa pra aprender. E a gente tá lá no meio, lá, ajudando, sendo ajudado. E bola pra frente, beleza, galera? Vou me despedindo por aqui. Aqui tá meio buracado, galera. Aqui tá meio complicadinho, a estrada não tá muito boa. Vamos se despedindo por aqui, mais um vídeo. Espero que tenham gostado. Quero desejar a todos um dia, uma noite mais que abençoada. Que Deus esteja abençoando a cada um na sua casa, no seu lar, no seu trabalho. Beleza? Um abraço a todos e fui!